De número 3, vamos colocar de pé por reverência à palavra do Senhor, mais nesse momento. Louvado seja o nome do Senhor. Diz assim a palavra do Senhor: ouvi, Senhor, a tua palavra e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos. No meio dos anos a notifica. Na ira, lembra-te da misericórdia. Essa é a versão Almeida corrigida. A linguagem de hoje diz assim: ó Senhor, ouvi falar do que tens feito e estou cheio de temor. Faz agora, em nosso tempo, as coisas maravilhosas que fizeste no passado, para que nós também as vejamos. Mesmo que estejas irado, tem compaixão de nós. Amém? Então, no teu assento, e vamos, nessa noite, meditar nesta palavra a qual o Senhor colocou no meu coração concernente à necessidade que temos e que precisamos de um renovo ou de um avivamento da parte de Deus. Principalmente quando nós estamos no meio dos anos. Principalmente quando nós já estamos na metade daquilo que já fizemos. Nós sabemos que 2014 já está acabando, está mais já no final de 2014. Mas 2015 está chegando. Aleluia. E vai ser o ano da colheita na tua vida. Já existem pessoas colhendo as bênçãos do Senhor. Porque semearam, e aquilo que nós estamos semeando, nós iremos colher. Aleluias. Abacuque, ele está diante do Senhor, em uma forma de cântico, e ele está dizendo: Senhor, ouvi a tua palavra e temi. Aviva a tua obra no meio dos anos. E é algo interessante, no meio dos anos, porque é no meio, irmão, que tem a tendência o ser humano, às vezes, se enfraquecer. No meio da caminhada, no meio da jornada, no meio de uma disputa, no meio de um momento em que esse ser humano está para chegar, tem a tendência a desistir, a enfraquecer. E Abacuque, ele está sendo categórico, ele está dizendo: aviva a tua obra no meio dos anos. Há uma ilustração, um estudo sobre a águia, e você conhece talvez essa ilustração, esse estudo, que diz que a águia, ela pode atingir até 70 anos. Mas quando ela chega aos 40 anos, ela precisa de tomar uma decisão. Decisões precisam ser tomadas. Ela com 40 anos, se ela quer sobreviver mais 30 anos, segundo o estudo, ela precisa passar por um estágio, por um momento de 150 dias, quase 5 meses. Ela tem que se retirar para um local, para um monte, para perto de umas rochas, e ali permanecer. E ali esperar essa transformação, ou essa mudança, ou esse renovo que ela precisa enfrentar, se ela quer viver mais anos. Ela precisa se isolar porque o seu pico está muito grande e ela já não consegue mais pegar a sua presa. Suas garras já estão também muito envelhecidas, compridas, e não tem como mais agarrar também a sua presa. Suas asas, 40 anos, já estão grandes, pesadas, e ela já não tem a mesma habilidade para a caça. Então ela toma uma decisão, ela se isola por um momento, e ela, estando em um local de segurança, ela então, a primeira parte, que é uma parte, um momento difícil, é que ela tem que arrancar o seu bico.
E ela vai bater nas rochas com o seu pico, até aquele pico velho arrancar, um processo doloroso. E uma vez que aquele pico velho cai, ela vai ter que esperar um novo pico nascer, e então ela vai ter que, com aquele pico novo, arrancar as garras dos seus pés, arrancando cada uma delas. Ela vai esperar novamente o processo de nascer novamente as suas garras, e com agora as suas garras novas, o seu pico afiado novamente, ela vai arrancar as penas velhas de suas asas, e então ela vai estar preparada novamente para viver mais aproximadamente 30 anos. Olha para o teu irmão e diga para ele: você precisa de um renovo. Todos nós precisamos de um renovo. E Abacuque, ele está dizendo isso ao Senhor: aviva a tua obra no meio dos anos. No meio dos anos, anotifique ela na nossa vida. É fundamental o renovo, é fundamental sermos renovados, avivados pelo Senhor. Há muitas pessoas na caminhada cristã que eles acabam acomodando, se esfriando, porque na caminhada cristã ele vai adquirindo alguma sabedoria, conhecimento, e às vezes, dependendo dessa pessoa, ela passa a não mais buscar o Senhor. E é no meio dessa caminhada que muitos perdem a salvação. Começam bem, mas acabam mal. Saul começou bem como rei de Israel, primeiro rei de Israel, mas terminou muito mal. A nossa caminhada não é diferente. Talvez você começou avivado, outrora, no início, e desejoso por almas, eu quero almas, eu quero sair para evangelizar, eu estou disponível, eu estou aqui, eis-me aqui, Senhor, e todo animado, mas no decorrer do tempo,